Pessoal, bom, eu resolvi fazer junto aqui com vocês. Nós temos aqui 3,5 que já está pronto, 4 que está pronto, né? Uma gambiarrazinha aqui, na verdade, né? E vamos fazer aqui de 4,7. Tá ok? Muito bem, então, deixa eu ver aqui como é que é. Beleza, então, olha só. Tem as propriedades e tudo mais da captura. Vamos fazer o seguinte, 4,7 polegadas. Vamos ver lá então. O 4,7 é o quê? É 750 por 1.134, certo? 750 por 1.134. Então vamos lá. Então o que a gente vai fazer? Vamos pegar a nossa primeira imagem, aquela, a tela zero, né? Veja que essa aqui é a nossa tela zero. Vamos dar um Ctrl A, Ctrl C. Vamos criar um novo aqui, uma nova tela. Então, vamos botar aqui então o 750 por quanto? Aqui, ó, por 1.334. Então, por 1.334. Certo? Beleza. Tá aqui. Vamos colar então agora aquela tela inicial. Tá? Olha só, colamos aquela nossa tela aqui. Tá ok? Até se você poderia até, se tu quisesse, poderia até fazer bem fininho aqui, ó. Fechar ele aqui, ó. Tá vendo, ó? Poderia fechar ele aqui. E aqui pintar. Dali a pouco pintar de uma cor qualquer aqui, que tu queira aqui pra, ó. Beleza? Ok, certo? Só porque eles exigem mesmo. Então aqui, vamos botar aqui então. Tela zero, para o celular 4,7 polegadas no 750 por 1.334. Uf, vejo que dá um trabalhão desgraçado para fazer isso aqui, hein, pessoal? Isso aqui dá um trabalhão desgraçado. E agora vamos salvar esse cara aqui como? Salvar como? Está aqui tela 1. Tela 1, 4,7, 750 por. A única coisa que nós vamos fazer é que nós vamos pegar aquela tela 1, que é essa tela aqui, né? Ctrl A, Ctrl C. Vamos abrir a nossa tela 1, 750, que é essa aqui. E vamos colar isso aqui dentro, Ctrl V. Tá? Colamos ela aqui dentro. Certo. Essa aqui é a minha tela 1. Agora com isso, ufa, finalmente 4,7, a gente já pode selecionar essas duas telas, ó. Tela 0, 4,7 e tela 1. Vejo que por enquanto nenhum erro aqui ainda, justamente porque vamos salvar esse cara aqui. Porque está perfeito aqui as nossas medidas. Tá salvando aqui. Quando eu fiz o outro lá, pessoal, eu peguei as próprias imagens daqui, ó. Eu vim aqui, por exemplo, iPhone, certo? Eu copiei isso aqui, eu ativei, dei os seus dados e colei com essa tela aqui. Ficou uma coisa um pouquinho mais legal, mas deu uma trabalheira desgraçada para fazer isso aqui, tá? Vamos para 5,5 polegada. Então, 5,5, o que que é? É 1.242 por 2.208. Meu Deus! É 1.242 por 2.208 pixels. Ok? Vamos dar um Ctrl C aqui. Então já vamos lá. Vamos dar um Ctrl N, criar um novo. Já vamos salvar esse cara aqui. Vou botar aqui tela 0 para o. Quantas polegadas? Para o 5,5. Ok? Para o 5,5, para o 5,5, e aqui botamos as dimensões, 1.242 por 2.208, certo? Ok, vamos voltar aqui. Eu até vou abrir um novo Paint aqui, que já fica mais fácil aqui,
Então, esse cara aqui, vamos abrir aqui, então. Vamos abrir o tela 0, que é a minha primeira, né? Ctrl A, Ctrl C. E vamos colar ele aqui dentro, Ctrl V. Acho que é mais ou menos esse cara aqui. Beleza. Feito isso. Tá ok. Então agora é o seguinte. Vamos só pegar essa primeira linhazinha aqui. Ok. E vamos pintar aqui. Certo? Tela zero. E esse aqui salvamos como... Salvar como... Tela 1. Veja só que trabalheira, né? Mas sem vergonha que é fazer isso aqui. E quem... Eu, por exemplo, que não gosto de ficar fazendo isso aqui, porque eu sou do cara da programação. Então, tem que ficar, fazer umas coisas assim para passar. Então, vejo que a Apple é bem mais exigente nesse ponto, mais complicado se trabalhar. Que eu tenho que mandar essas telas aqui todas. E agora, vamos selecionar aqui. Se você não mandar todos eles, ele não vai funcionar, tá, pessoal? Então, tem que mandar todos. Opa, o que eu fiz aqui? Será que eu fiz errado aqui? Bom, deixa eu enviar de novo aqui. A tela 055. Ó, veja que ele não passou, tá, pessoal? As dimensões... Ah, será que eu esqueci alguma coisa? Deixa eu voltar para cá. 1242 por 2208. Rapaz, eu esqueci de mudar aqui, eu não sei como. 1242 por 2208. Então vamos lá. Nossa, como eu esqueci completamente. É 1242 por 2208. Vou ter que fazer tudo de novo, tá, pessoal? Vou pegar aqui a tela zero. Essa aqui, ou essa aqui tá ok, deixa eu ver se essa aqui tá ok. Não, também não está, meu Deus. Deixa eu botar aqui então 1242 por 2208. Ó, veja que ele levou aqui proporcionalmente, ó, estão vendo? Ele levou proporcionalmente, então tudo bem, levou proporcionalmente. Vamos ajeitar aqui, vamos abrir o tela 1. Certo? Se tu for olhar aqui, também está errado. 1242 por 2208. Ok, vamos salvar. E agora vamos enviar essas duas telas. Então, foi bom que aconteceu isso aqui para vocês verem então, que realmente ele funciona, tá, pessoal? Tela 1, 55, levamos esses dois aqui. Beleza, ó, tá passando agora, sim, passou perfeitamente. Então, se não tiver nas dimensões que eles pedem, ele simplesmente nem sequer vai passar. Pessoal, ele simplesmente não vai passar, ok? E para finalizar, o iPad Pro não precisa, tá, pessoal? Pelo menos quando eu enviei o outro, não precisou. Vamos ver qual que é o do iPad. Aqui, ó, como que é o iPad? 1024... Deixa eu pegar aqui esse aqui, Landscape, não... Vamos pegar esse cara aqui, Full Screen. 768 por 1024. 768 por 1024. Então, o que a gente vai fazer? Vamos pegar esse cara aqui. Vamos começar pelo primeiro, né? Pelo zero. Certo? Vamos salvar como. Tá, eu vou botar aqui tela zero, botar aqui iPad. iPad. Que as dimensões são 768 por 1024.
iPad 768 por 1024. Ok. Então aqui a gente vai dimensionar aqui por 768 por 1024. Ó, veja que ele já ficou bem menor aqui, né? Estão vendo? Ok? Vamos salvar esse cara aqui. E para finalizar, esse cara aqui, vamos salvar ele como? Aliás, vamos abrir, acho que o tela 1 desse cara aqui. Salvamos como? Veja que é uma nozeira, né, pessoal? iPad 768 por 1024. Certo? Ok, só que eu tenho que mudar aqui então. 768 por 1024. Tá ok? Ó, vejo que ele ficou aqui. Beleza. Ok, então vamos salvar esse cara aqui e vamos enviar aqui para iPad. Vamos lá aqui, iPad. Pegamos o que? Onde é que tá aqui? iPad e iPad, esses dois aqui. Vamos ver se vai passar. É, passou. Ok? Ufa! Terminamos nossas telas, certo? E aqui agora, então, nós temos aqui um ícone que a gente pode... Vamos ver se a gente consegue pegar aquele mesmo ícone das imagens, que foi esse ícone aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue escolher. Tá, tem que ser 1024 por 1024. Certo? Então, são exigentes. O povo é exigente, né? Então, vamos pegar aqui o nosso ícone. Vamos pegar esse cara aqui, então. Tá, só vamos redimensionar aqui para 1024. Vamos dar um ok aqui. Certo? Beleza. Vamos salvar aqui como... Está aqui 1024 por 1024. Nessas horas é bom ter um amigo designer, né? Para te ajudar nessas coisas assim. Então vamos escolher aqui o 1024 por 1024. Ó, veja que ele passou. Tá? Essa aqui é a versão 1.0. Tá ok? Aqui então nós temos algumas informações a mais aqui que tu pode estar botando aqui. Nome para contato, Neri Neitzke. Opa, Neri, sobrenome Neitzke. Telefone, está aqui então, mais 5554329. Está aqui e-mail, videoaulaneri@gmail.com. Certo? Aqui alguma anotação sobre o PP para ajudar no processo de revisão. Poder colocar alguma coisa a mais. Uma cópia de demonstração necessária para usar todos os recursos do app. Conta de demonstração. Essa aqui é uma conta, então. O usuário sempre está aqui, nerineitsky@gmail.com. A senha. Bom, eu não vou poder colocar a senha aqui para vocês agora. Para vocês não verem essa senha, tá ok? Vou botar aqui então qualquer coisa na senha, depois eu vou modificar, ok? E lançar automaticamente a revisão, ok? Beleza? Vamos salvar isso aqui. Salvamos. E na próxima videoaula a gente vai finalizar isso daqui. Um grande abraço, até mais e tchau.